Você sabia que existe uma floresta debaixo d'água maior que a cidade de Nova York? Ela está escondida nas águas da Austrália e é formada por algas gigantes que chegam a 45 metros de altura. Essa floresta subaquática cobre mais de 20 mil quilômetros quadrados e pode ser vista do espaço. Além de linda, ela captura toneladas de CO2 e abriga milhares de espécies marinhas. Mas está ameaçada pelas mudanças climáticas e precisa da nossa ajuda para sobreviver. Compartilhe esse vídeo e ajude a espalhar a beleza e importância da maior floresta subaquática do planeta.